a nossa cultura do cuidado lida com a saúde e o modo como adoecemos? Essa forma de cuidar, ela não produz autonomia, ela não produz emancipação, ela não constrói a visão dos eventos da vida como sendo constitutivos da própria vida. O foco em exames, doenças e sintomas é o único modo de pensar nossa saúde? As medicinas tradicionais elas não pensam assim, né? elas vão estar sempre fazendo um esforço maior de integração. Medicina tradicional chinesa, autocuidado e preservação da vida. Tema desta série do Café Filosófico. O cuidado foi e ainda é parte fundamental da nossa existência. Ao longo do tempo, fomos incorporando práticas e hábitos sobre o cuidar de si e do outro. Vivemos uma série de transformações no campo da técnica e do saber, na agricultura, ciência, medicina, que impactaram nossa estrutura social e modo de viver. Como se deu, então, a história desse cuidar? E de que maneira o modo de viver é capaz de influenciar ou modificar o modo como cuidamos? Se nós não tivéssemos aprendido a cuidar, nós estávamos, estaríamos extintos do planeta. As nossas crias nascem absolutamente dependentes. A gente precisa aquecer, alimentar, proteger até que se torne minimamente independente. Não é? Então, todos nós estamos aqui por conta de termos sido cuidados e permanecemos cuidando. Então, esse é um atributo. Da espécie, bastante importante, porque ele tem a ver também com outro atributo anterior, que é a capacidade de aprendizagem. Nós chegamos até aqui porque nós aprendemos a fazer determinadas ações protetivas, de manutenção, uh, que nos tornaram a vida possível. Mais ou menos 70 mil anos atrás, acontece uma Revolução, assim chamada cognitiva, que é um impulso da comunicação e representação. A gente fala porque a gente percebe, sente, pensa diferente. Na medida em que eu preciso me explicar, ou eu tento fazer claro o que eu estou percebendo, sentindo, portanto, é, eu Tento buscar formas de me expressar, de representar, e que uh, também cria dois elementos fundamentais. Um é contato com o sagrado, e a outra experiência é a construção de tecnologias abstratas de controle coletivo. Durante dois milhões e meio de anos, os humanos se alimentaram coletando plantas e caçando animais que viviam e procriavam sem sua intervenção. Tudo isso mudou há cerca de 10 mil anos. Foi uma revolução na maneira como os humanos viviam, a revolução agrícola. Em vez de prenunciar uma nova era de vida tranquila, a Revolução Agrícola proporcionou aos agricultores uma vida em geral mais difícil e menos gratificante que a dos caçadores-coletores. A Revolução Agrícola certamente aumentou o total de alimentos à disposição da humanidade, mas os alimentos extras não se traduziram em uma dieta melhor ou em mais lazer. A Revolução Agrícola foi a maior fraude da história. A gente chega na Revolução Agrícola, 12 mil anos passados, já com esses atributos de aprender, de cuidar, de comunicar, de experienciar o contato com o sagrado. E, nesse momento, os grupos se fixam. Ao se fixar, a fraude, a maior fraude da história, como. Descreveu o Harari, ela é uma fraude no sentido de que vivíamos no paradigma da abundância. O deslocamento propiciava o contato com diferentes alimentos, com diferentes espécies e a possibilidade de explorar diferentes fronteiras. A fixação funda em nós o paradigma da escassez. E junto do paradigma da escassez, a gente aprende, nesses 12 mil anos, a prospectar, que quer dizer, fundamentalmente, o fato da gente ter que pensar adiante, porque nós estamos fixados, o alimento tem uma condição de produção restrita e, num determinado momento quando houver a falta, eu tenho que ter estoque. E junto dessa experiência de pensar adiante, esse paradigma da escassez, ele funda em nós com mais potência o medo do humano. Porque a partir desse momento, se aquele estoque que foi reservado for roubado, não tem mais o deslocamento para outros Territórios em que a nossa a vida vai estar garantida. Então, nesse momento, o humano começa a trabalhar com a noção muito mais do medo do que da solidariedade. É o momento da construção de muito mais muros do que de pontes. E, junto da escassez, a gente desenvolveu prospecção, mas mais do que prospecção, a gente desenvolveu a habilidade da guerra, da proteção, do medo do humano. Bom, isso parte, é, é parte da nossa herança. E aí, há mais ou menos 5 mil anos atrás, registra-se a criação do primeiro império. Grupos que se deslocavam, que se fixaram e começaram a formar clãs. Clãs que se uniram e formaram tribos. Tribos que se uniram e formaram império. Nesse momento do império, começa. Coincidentemente, há mais ou menos cinco mil anos, o registro das primeiras, assim chamadas, racionalidades médicas. Esse é um conceito desenvolvido em 1990 por uma socióloga brasileira, Madel Luz. Explica como se criou, como se registrou cada diferente sistema médico ou complexo de práticas que formou uma medicina. A medicina resulta de um conjunto de práticas culturais. Portanto, nós vivemos de maneira diferente no planeta e temos formas de cuidado diferentes no planeta. E essa racionalidade médica que começa a ser desenhada há cinco mil anos, elas estão fundamentadas em determinadas formas de explicar o cosmos, de onde viemos, como fomos, fomos criados. Dentro dessa perspectiva, começa-se a construir uma doutrina médica. Essa doutrina médica conversa com uma forma de compreender o corpo, ou os corpos, no seu modo de funcionar, que é a fisiologia, e na sua forma, na sua morfologia. E mais do que isso, desenvolve uh, um conjunto de práticas de diagnóstico e um conjunto de práticas... Uh, terapêuticas, tá certo? Então, a nossa herança da assim chamada medicina tradicional ou os registros das medicinas tradicionais, que a gente poderia colocar a medicina clássica chinesa como uma medicina tradicional, assim como a medicina ayurvédica, assim como muitas práticas dos povos ameríndios. Esse conjunto dessas práticas, assim hoje chamadas medicinas tradicionais, eles começam a ser registrados e construídos há cinco mil anos atrás. A gente acumula enquanto espécie capacidade de aprender, capacidade de cuidar, capacidade de comunicar, capacidade de representar e capacidade de uh, criar arcabouço de conhecimento que pode ser reproduzido. E aí, isso faz com que a gente, enquanto espécie, tenha acertado mais do que errado e chega a 500 anos numa outra revolução, que é a revolução científica. É muito importante compreender que a ciência ela é parte de um projeto maior. E o projeto maior com o qual a ciência se associa é um projeto colonizador. É um projeto do desenvolvimento das relações capitalistas e do desenvolvimento da escravização de pessoas. Um dos fundamentos eh, da ciência é o paradigma da escassez. A ciência, nos últimos 500 anos, não tem sido feita com o paradigma da abundância. Temos a experiência de construir mais conhecimento para a guerra do que para qualquer outro lugar da sobrevivência humana a ciência fortaleceu aquilo que há 70 mil anos atrás tivemos como ah, o início que são as tecnologias abstratas de controle coletivo. aquele impulso de aprendizagem que é atributo da espécie uma vez ah, fundada a ciência passa a ser esse impulso passa a ser... Condicionado à existência de uma instituição. Então passa a ser associado à capacidade de aprendizagem com a instituição escolar. E dentro da escola, tem o seu agente, que é o mestre escola, que é o professor. O impulso de entrar em contato com o sagrado, o impulso luminoso, também é institucionalizado. E aí fortalecem-se as instituições religiosas, e dentro das instituições religiosas, o agente religioso. Da mesma maneira, a gente tem a, a organização coletiva, passa a ser uma instituição jurídica e tem os seus agentes. E da mesma maneira, a instituição de cuidado. Passa a produzir os seus agentes de cuidado. Qual é a implicação desse movimento que a ciência faz de fortalecer as instituições e pôr os impulsos ou os nossos atributos de espécie dentro das de instituições? Fundamentalmente, a consequência é que se eu quiser falar com Deus, eu preciso de alguém para mediar. Se eu quiser falar com conhecimento, eu preciso de alguém para mediar. E se eu quiser falar com o meu corpo, eu também preciso de um agente. A ciência não só fortalece as instituições, como cria intermediários que são verdadeiros despachantes daquilo que a espécie construiu enquanto atributo. E aí fica parecendo que só se aprende na escola. Não. Fica parecendo que só se cuida dentro de uma instituição de saúde. Não. E fica parecendo que só se encontra o sagrado dentro de uma instituição religiosa. Também não. Então, essa é uma consequência importante de, do modo de funcionamento do projeto científico. Resgata os atributos da espécie e passa por uma certa filtragem institucional e põe agentes para fazer esse controle. Então, é o exercício de biopolítica, fundamentalmente. Né, da política de controle dos corpos. No próximo bloco, eu posso usar o saber para silenciar e submeter, e eu posso usar o saber para emancipar e criar novas fronteiras de conhecimento. Se antes o cuidado era a atribuição do indivíduo e da família. A partir da revolução científica, tornou-se institucionalizado. Profissionais de saúde passaram a ser os responsáveis, intermediários entre o conhecimento do cuidar e aquele que precisa ser cuidado. Nesse processo, muito conhecimento ancestral, técnicas e práticas se perderam, foram excluídas e ocultadas de nossa cultura medicinal. Sabedorias essas que merecem ser resgatadas e incorporadas ao nosso modelo de saúde institucional. A gente vê o estoque de conhecimento ancestral, que é uma herança da espécie, né? submetido a um sistema classificatório da ciência. Então, o método científico, ele é um sistema classificatório que valida determinado conhecimento ou uh, extingue aquele conhecimento ou invalida aquele conhecimento, não é? Então, toma-se a alquimia, passa pelo filtro do método e vira química. Mas as bases da química são da alquimia, do ponto de vista do, do Campo da saúde propriamente, o que acontece é que essa capacidade de cuidado da espécie, ao passar por essa filtragem, o cuidado feito no espaço privado, associado a todos aqueles que estão dentro desse espaço privado, e tem a manutenção da espécie como fim. Quando. O método científico se apropria do cuidado, transforma o cuidado em clínica. E a clínica sai do espaço privado e vai para o espaço público. Sai da relação do cuidado feminino e fica associada à ação masculina. Deixa de ser. Uh, um atributo da espécie e passa a ser um serviço para a espécie. Então, essa passagem do cuidado produz invisibilidade uh, do cuidado feito pelas mulheres, porque agora são os homens. Um, é um trabalho que continua sendo feito por mulheres, mas que não é remunerado, ele só é remunerado na ordem do público e não do privado. Está certo? Então, a ciência teve esse, esse exercício de filtrar conhecimentos que nós, enquanto espécie, temos herdado há milhares de anos. O Anderson Souza diz assim: a sua crítica é ao método científico ou à maneira como seres humanos utilizam esse método através das instituições submetidas à sociedade capitalista que vivemos. Pois esse método pode ser usado com ponderação e cautela, mas não imagino uma sociedade tão complexa sem o uso das práticas científicas. Eu acho que é possível fazer posicionamentos ético-políticos também para o uso do método científico, não é? Eu posso usar o saber para silenciar e submeter, e eu posso usar o saber para emancipar. E criar novas fronteiras de conhecimento trata-se de um posicionamento pessoal do exercício de um método, mas não existe o um método fora das pessoas o método é ele é ele é produto das relações eu não vejo a possibilidade de pensar um método científico fora do humano o método científico é a ação do humano e é, o, e é o humano que vai fazer essa esse posicionamento ético político para a ação com o método Um dos fundamentos do projeto uh, do capitalismo é ter mercadorias novas para serem lançadas regularmente e o processo da produção uh, da nossa alienação é parte da construção ou do desenvolvimento da própria ciência quem aqui sabe contar a história? De três gerações da sua família. Nós perdemos a referência de onde viemos. Nós perdemos a nossa referência enquanto espécie no planeta. No âmbito da ciência, tudo parece novo. Tudo parece criado há pouco. E a gente pede, por exemplo, essa capacidade de compreender que aprender, cuidar, comunicar, representar, ter relação com o sagrado, nada disso é assim tão novo. Nem o controle abstrato dos corpos. E aí, a ciência fortalece esse exercício de controle na medida em que o fundamento do controle é a abstração. Por isso, é uma tecnologia abstrata de controle coletivo. O que é a doença? A doença não existe. O que eu quero. Como não existe? Uh, alguém já foi à biblioteca pegar emprestado uma doença, ou pegar um crime, ou pegar um pecado? Não. Essas abstrações, elas existem incorporadas, elas existem como forma de controle dos corpos. Um outro corte grande de tempo. Chegamos em 1960. os filhos dos sobreviventes da Segunda Guerra Mundial. A guerra termina né? em 1945. Os filhos pós Segunda Guerra estão adolescendo nos anos 60 e a experiência de determinados grupos sociais, principalmente associados às classes médias, brancas, europeias, mas também grupos organizados nos Estados Unidos lutando pelos direitos civis, esses grupos, eh, eles olham para essa estrutura organizada da vida coletiva e começam a se questionar: será que só existe mesmo a aprendizagem dentro da instituição escolar? Será que só existe mesmo o contato com o sagrado dentro de uma instituição religiosa? Será que não existem outras formas de cuidar? Então, esse movimento assim chamado de contracultura dos anos 60 começa a fazer esse exercício de procurar alternativas. A Conferência Internacional sobre Cuidados Primários de Saúde declara, entre outras ações, é direito e dever dos povos participar individual e coletivamente no planejamento e na execução de seus cuidados de saúde. Os cuidados primários de saúde baseiam-se aos níveis local e de encaminhamento nos que trabalham no campo da saúde, inclusive médicos, enfermeiras, parteiras, auxiliares e agentes comunitários, conforme seja aplicável. Assim como em praticantes tradicionais, conforme seja necessário, convenientemente treinados para trabalhar social e tecnicamente ao lado da equipe de saúde e para responder às necessidades expressas de saúde da comunidade. Essa é a primeira vez que a Organização Mundial da Saúde fala em medicina tradicional. Portanto, Uh, em 1978 é a primeira vez que se fala daquilo que manteve a espécie viva há milhares de anos, que foram formas de cuidar que não são esse modelo da assim chamada medicina biomédica ou ocidental contemporânea. Como é que se dá esse movimento de falar sobre isso? Se dá naquele uh, percurso alternativo. As pessoas começam a buscar formas a resgatar formas que eram milenares, ele faz com que, no movimento alternativo, dois grupos comecem a operar. Um grupo olha para a herança da espécie, fundamentalmente olha para a medicina chinesa, clássica chinesa, e pensa: olha, aqui tem 5 mil anos de história, aqui tem 5 mil anos de reflexão. De como diagnosticar e como cuidar. Olham para a medicina ayurvédica da mesma maneira e o seu conjunto de práticas. Esse grupo olha para esse conjunto de saberes como herança da espécie e como elemento fundamental de política pública para que seja garantido o acesso a todos. Um outro grupo também se cria naquele momento, olhando para essas práticas milenares. E identificando ali verdadeiras commodities para o grande mercado da saúde. Então, quando, em 1978, a Organização Mundial da Saúde fala pela primeira vez: se nós queremos saúde para todos no ano 2000, nós vamos ter que trazer cuidadores, curadores, cuidadoras-curadoras das medicinas tradicionais. Ela fala isso porque, em 1976, foi criado dentro da Organização Mundial da Saúde o Programa de Medicinas Tradicionais, que foi um programa que esteve uh, alicerçado principalmente na medicina tradicional chinesa, agora não mais a clássica, mas a tradicional. O alternativo produz esse. Esse olhar para o nosso estoque de conhecimento e o desejo de tornar comum essa experiência. Acontece que esse outro grupo, que olha como commodity, no começo dos anos 90, cria o conceito de complementar. Eu entendo hoje que o complementar é um arranjo neoliberal do tempo de, de estratégias para fazer essas práticas caberem dentro do mercado da saúde, tá certo? Acontece que em 1992 se fundamenta dá nome e projeto a assim chamada medicina baseada em evidência. E os aspas, donos do grande mercado da saúde, então fazem uma uma condicionalidade. Muito bem, se vocês querem incorporar introduzir essas práticas não biomédicas dentro do mercado médico, vocês vão ter que produzir convencimento com as assim chamadas evidências científicas. Então, o uso das evidências para pesquisa das práticas não biomédicas é um cabresto. É uma forma de controle. No próximo bloco, saúde não é não adoecer ou interromper sintomas. Saúde é a capacidade de sobreviver bem aos sintomas, aos adoecimentos, aos acidentes. Como estamos tratando dos nossos doentes? De que maneira a nossa sociedade encara o adoecimento? Na busca pela saúde plena o tempo todo, deixamos de lado as experiências e aprendizados que cada momento pode nos trazer. E adoecer pode ser um desses momentos. De que maneira o resgate de práticas ancestrais e das chamadas medicinas tradicionais é capaz de nos auxiliar nesse caminho. A medicina complementar ou práticas complementares, elas se tornam. Uh, Sempre secundarizadas dentro desse modelo ou dessa cultura de cuidado. Em resistência a isso, logo no fim dos anos 2000, constrói-se o conceito de integrativo, que é, numa, num certo sentido, uma reforma do, do modelo científico. Porque o modelo científico ele se constrói principalmente nos pares de opostos, nas polaridades. Como é que a gente faz para incorporar, para trazer para a nossa cultura de cuidado a possibilidade das pessoas experimentarem os seus processos de adoecimento como experiência biográfica, formativo da sua biografia. O que somos Somos também porque sobrevivemos aos eventos de adoecimento ou acidentes. Né? Também isso no, nos constitui. Portanto, saúde não é não adoecer ou interromper sintomas. Saúde é a capacidade de sobreviver bem aos sintomas, aos adoecimentos, aos acidentes. Né? Então, saúde é mais amplo do que um completo bem-estar. Saúde é a possibilidade de alargar ah, as margens da experiência humana, tá certo? Então, quando a gente está falando do integrativo, a gente está colocando um desafio paradigmático que foge do lugar ah, do complementar. O complementar hoje nos aprisionou. Ele é importante. Ele é importante porque a cultura de cuidado biomédica precisa ser é, ampliada do ponto de vista, por exemplo, é, das suas relações, não é? Se, é? se o fundamento desse modelo ou dessa cultura de cuidado está na mediação de um profissional, portanto, tem uma relação que é uma relação é, de assimetria de poder, né? O, o, Aquele que chega com a experiência do adoecimento, ele não chega como um portador de um saber. Ele não encontra um profissional da saúde como sendo uma pessoa que está experimentando, que, portanto, é um experiente naquele evento. Ele chega como um defasado. E o profissional de saúde é aquele que vai operar para tentar tirar a pessoa daquela defasagem. Ora. Essa forma de cuidar, ela não produz autonomia, ela não produz emancipação, ela não constrói a visão uh, dos eventos da vida como sendo constitutivos da própria vida. Tem todo um conjunto de, de discussões contemporâneas eh, assentadas nessa coisa chamada evidências científicas. Que diz que boa parte das práticas integrativas não tem evidências suficientes para estarem uh, colocadas como formas de cuidado. Como é que a gente explica, então, que o número de pessoas usando práticas não biomédicas e o número de profissionais formadas no modelo biomédico só tem crescido nas últimas décadas? Como é que a gente explica essa contradição? Como é que a gente vai fazer? Para integrar outros conhecimentos, como é que a gente passa a ter mais experiências baseadas na abundância do que na escassez? A nossa experiência humana tem sido de manejar a escassez. Poucos, muito poucos de nós têm experiência de manejar a abundância. E a abundância não tem a ver com consumo. Porque o conjunto das práticas do modelo científico é insustentável. O colonialismo, as relações capitalistas, esse modelo de cuidado biomédico, essas práticas, no seu conjunto, tornaram a vida no planeta ameaçada. Portanto, são insustentáveis. E tudo isso baseado na escassez. Como é que a gente vai para um outro patamar existencial? pensando integratividade, recuperando a nossa experiência humana de milhares de anos de sobreviventes com essa tecnologia e conhecimento que a ciência tem desenvolvido. Porque não se trata de substituir, não se trata de escolher um ou outro, não se trata sequer de criar paralelos. O desafio é exatamente deixar de produzir injustiça epistêmica porque, se nós temos uma abundância de possibilidades, se a gente toma a diferença como riqueza, nós temos a possibilidade de começar a operar e entender que a diferença constitui o que nós podemos ter de melhor entre nós, e não a identidade, não uma única forma de existir e produzir cuidado. Então essa, esse é outro elemento que nos desafia a, a, a pensar a integratividade. Né? Queria te perguntar sobre a nossa medicina tradicional dos nossos povos originários aqui da, das Américas do Brasil, né? Esse resgate de uma medicina tradicional dos povos originários. As medicinas indígenas são uma fronteira para nós que a maior parte de nós tem absoluto desconhecimento dos seus modos de funcionamento. Para a gente fazer esse encontro de saberes, a gente vai ter que refundar as nossas relações de pesquisa. Fundamentalmente, eu estou falando de se colocar a pergunta: quem te dá o direito de falar pelo outro? Sobretudo um outro que fala por si. Então eu acho que essa é uma fronteira para nós, Bruno, do conhecimento, uma fronteira é, epistêmica de produção de conhecimento, em que a gente vai ter que desenvolver é, pesquisas em colabor, não é? Assumir de fato alguns princípios que o movimento feminista tem construído, que o pessoal é político, que os, os estudos de pessoas com deficiências constrói com muita Potência que é nada sobre nós sem nós, né? Nós não precisamos falar por eles, nós precisamos falar com eles e não para eles, né? Então é um é um grande desafio. E para piorar a situação, a gente sabe mais de medicina tradicional chinesa, medicina ayurvédica, medicina homeopática, medicina antroposófica do que a gente sabe da fitoterapia ah, de povos indígenas do Brasil, que são verdadeiros sobreviventes, que são pessoas, grupos, que sobrevivem a 523 anos de ataque permanente. Como que a gente traz para dentro sem produzir mais violência? Né? Como que a gente, de fato, escuta a diferença? Porque são formas diferentes de pensar de organizar-se no espaço, de organizar-se no tempo e de se organizar nas experiências. E a gente vai ter que dar passos atrás para ter capacidade de escutar isso, e de aprender e de fazer. Não, não se trata de dizer que nós não sabemos. A gente sabe um monte de coisa. Só que o nosso saber não é saber suficiente para incorporar o que eles sabem. O que nós sabemos é colonizar o que eles fazem. A nossa experiência foi colonizadora. Então, o nosso conhecimento, ou a gente dá esse passo atrás e se dá conta de que quem não consegue se comunicar somos nós, e, portanto, o desafio é nosso de fazer junto, ou então a gente produz de novo dominação e colonização. Como é que a gente vai trazer para dentro o que a gente desconhece, sem colonizar? Como que a gente faz para incorporar. No sistema único de saúde que opera tanto a, a, a saúde pública quanto a saúde privada no Brasil, incorporar uma racionalidade médica e não só técnicas terapêuticas. Porque essa é uma importante diferenciação que o conceito de racionalidades médicas construiu para nós. Porque o conjunto das técnicas terapêuticas. Elas são só um pedaço de uma racionalidade. O que eu quero dizer? A acupuntura é uma técnica terapêutica. A medicina clássica chinesa ou tradicional chinesa, ela é constituída de uma visão de homem, homem espécie, de um modo de funcionamento dos corpos, de um modo de função, de, de a formação dos corpos, a relação Interna e externa desses corpos, como é que a gente traz isso para dentro do sistema único de saúde? E mais, como é que a gente traz isso sabendo que a medicina clássica chinesa tem os seus registros há cerca de cinco mil anos atrás que passou pela influência do taoísmo, pela influência do confucionismo pela influência de uma revolução comunista que transforma o nome medicina clássica em medicina tradicional, que recupera práticas da medicina clássica para garantir saúde para o seu povo, que era muita gente precisava de assistência e cria-se portanto a possibilidade, ao mesmo tempo que está abrindo Uh, também espaço para a medicina ocidental contemporânea, com a criação de escolas uh, que foram financiadas pela Fundação Kellogg, pela Fundação Rockefeller, para serem implantadas no mundo inteiro, inclusive na China. Como é que a gente traz todo esse arcabouço de uma economia de mercado socialista para dentro do SUS? O que é que nós temos conseguido? Incorporar acupuntura, incorporar. A auriculoterapia, mas a gente não tem conseguido incorporar alguns elementos muito simples, por exemplo, que são fundamentos uh, para a medicina clássica tradicional chinesa, por exemplo, comer bem, movimentar-se bem, dormir bem, respirar bem, serenar bem. Se a gente fizer essa prescrição a gente vai cuidar melhor, com certeza. Mas o nosso conjunto de prescrições não passa por isso, ou passa principalmente pela medicação e medicalização. Então, o desafio de trazer essas práticas para dentro dos nossos modelos de cuidado é um desafio que está uh, paralisado no complementar, o complementar está condicionado pelas evidências. E complementar é importante porque essa, essa ação já melhora a forma de cuidar, mas é preciso avançar ainda mais para a gente de fato refundar o conhecimento com bases interepistêmicas. Trata-se de um encontro de saberes não é como que a gente vai fazer encontro de saberes sem hierarquizar saberes? quando a gente fixa... Numa forma de construir conhecimento, cuidado, a gente de fato reconhece que existem outras. Mas esse modelo de produção de ciência que nós ainda estamos, da escassez, da guerra, do colonialismo, do capitalismo, é um modelo que classifica o que vai ser considerado de dentro positivo e o que vai ser considerado de fora de menor importância. Então a gente precisa quebrar essa estrutura para integrar e é um desafio grande porque se trata de sair do paradigma da escassez para o paradigma uh, da abundância. Aquele que quiser possuir o certo sem o errado, a ordem sem a desordem, não percebe os princípios do céu e da terra, não percebe como as coisas se unem. Pode um homem apegar-se apenas ao céu e nada saber da terra? São correlatos. Conhecer um é conhecer o outro. Recusar um é recusar ambos. Pode um homem apegar-se ao positivo sem nenhuma negativa em contraste com o que é positivo? No próximo bloco, como é que eu posso ensinar uma pessoa a viver ao mesmo tempo diferentes relações de conhecimento, diferentes formas de explicar? O adoecimento, diferentes formas de acessar o cuidado. Nosso mundo científico, quando se trata do campo da saúde, tem como base diagnosticar e classificar sintomas para então tratar a doença. Mas e quando essas classificações começam a definir o que somos? Quando as pessoas passam a se identificar em diagnósticos, como um rótulo, a construir uma bioidentidade? A bioidentidade é um fenômeno de dentro da medicalização. Que é um conceito desenvolvido nos anos 80, uh, que tenta explicar, principalmente, eh, Ivan Lietch fez essa reflexão de maneira muito bonita, num livro de 1974, discutindo a iatrogênese. Um, as ações desse modelo de cuidado quase sempre produzem efeitos secundários que são tão ou piores do que aquilo que, trata, que tenta tratar. Né? E um dos eventos que está associado a isso é a criação das bioidentidades. O que quer dizer isso fundamentalmente é uma vez feito o diagnóstico, ele entra na vida da pessoa como um rótulo e a pessoa passa a ser condicionada a construir todo um estilo e toda uma vida identificada com aquele rótulo, e reduzida, portanto, a construir uma bioidentidade a partir daquele rótulo. Está certo? Então, uma forma muito contemporânea de. uma forma abstrata de controle dos corpos, por exemplo, é a noção de risco. Risco é um vir a ser, é probabilidade. Não tem garantia que aquela probabilidade vá de. Ah, eu não estou negando a ciência, eu não estou negando a. Estatística. O que eu estou querendo dizer é que a probabilidade não é garantia de que vai acontecer. Essa relação ela é fundamental quando a gente está discutindo né, o sentido da experiência. O sentido da experiência não passa simplesmente por é, ter um diagnóstico, ter um nome daquele conjunto de eventos. O sentido da experiência passa por compreender no próprio corpo a experiência, aquilo que está sendo incorporado. E mais do que isso, o que eu tenho como recurso para manejar isso que está acontecendo? Esse conjunto dessa experiência é que constrói o sentido para o evento do, do, do adoecimento. Se a gente deixar de olhar o adoecimento como um evento isolado da vida. E passar a entender como uma construção biográfica muda a nossa relação com o adoecimento. O Lucas Meira faz a seguinte pergunta: Professor, como sair do paradigma da escassez e fazer essa quebra epistêmica? É, eu acho que, é, do meu ponto de vista, é a gente é, aceitar de fato a diferença como ativo. A diferença não é passivo que a gente tem que administrar, né? Quer dizer, a gente não vai extinguir a diferença. A gente não vai eliminar a, a experiência da diferença entre nós. Portanto, se a experiência é inextinguível, o conflito é inevitável. E se o conflito é inevitável, ele, portanto, o passo talvez seja transformar o conflito em constitutivo. Né? Quer dizer, é a partir da diferença como riqueza que a gente vai poder construir outras fronteiras do conhecimento. O desafio é grande. E para isso, eu acho, eu tenho trabalhado com a ideia de cuidado emancipador. Como é que a gente cuida de uma pessoa sem tutelar, mas fazendo o cuidado. E ao mesmo tempo criando espaço para que aquela pessoa vá produzindo mais autonomia do que heteronomia. A nossa experiência, dentro do, do modelo é, de organização da vida coletiva que temos, é uma experiência de heteronomia. A gente não escolhe sequer nossos nomes, uh, depois, todos os lugares que nós vamos, os agentes das instituições nomeiam por nós. Então se eu quero o conhecimento vai ter um professor que nomeia para mim, se eu quero falar com Deus vai ter um religioso que fala por mim, se eu quero falar com meu corpo vai ter um profissional de saúde, sempre alguém nomeando por mim. Quando é que a gente vai poder nomear? Autonomia é processual. E não é à toa que Paulo Freire escreveu A Pedagogia da Autonomia. É possível ensinar autonomia? É possível fazer o exercício de autonomia? Como? Quem tem poder? Pode usar o seu poder para criar contexto, processo para que o outro vá experimentando tomadas de decisão processuais e ampliação da sua autonomia. Isso significa substituir heteronomia por autonomia. É, no ensino em saúde tem se falado muito de empatia. Eu posso ser muito empático. Eu posso conseguir me colocar no lugar do outro. Mas na hora de tomar a decisão, fazer o diagnóstico e prescrever, eu faço sozinho. Que bom que você é sensível ao outro. Mas quando é que o outro vai participar da tomada de decisão sobre a sua própria vida? Eu posso usar o que eu sei como possibilidade de não produzir silenciamento e essa é uma postura ético-política que aí paulo freire convida a gente a assumir né? como profissional de saúde esse exercício ético-político é um exercício de criar processos em que eu simplesmente não nomeio pelo outro mas eu vou abrindo espaço para a discussão dessa nomeação da produção da autonomia Talvez isso nos leve a um cuidado que emancipa e não só que produz tutelagem. Talvez isso nos leve à possibilidade, de fato, de criar integratividade, práticas integrativas. Agora, para isso, a gente também precisa aprender a viver na fronteira dos conhecimentos, porque todo o nosso treinamento acadêmico. É para sair das fronteiras, é para assumir um polo. Né? O que é uma identidade profissional? Por suposto, é assumir uma posição de quem sabe um determinado conjunto de coisas. Se a gente aprender a viver na fronteira, talvez a gente aprenda o exercício da pedagogia da fronteira. Né? Como é que eu posso ensinar uma pessoa a viver ao mesmo tempo? Diferentes relações de conhecimento, diferentes formas de explicar o adoecimento, diferentes formas de acessar o cuidado com elementos uh, concretos e abstratos, mágicos, religiosos, científicos, não é? Mas esse é um desafio, essa é uma fronteira do conhecimento em que estamos colocados. E que eu entendo que as assim chamadas práticas integrativas em saúde, complementares e integrativas em saúde, elas nos convidam exatamente para dar passos nessa direção de expansão das fronteiras de cuidado, de expansão das fronteiras de produção de conhecimento. O resgate de práticas ancestrais, inclusive de outras culturas, pode ser o caminho possível capaz de nos auxiliar, não apenas em alternativas a remédios e procedimentos, mas no modo como entendemos o adoecimento e a saúde. Este programa termina aqui, mas no canal do Café Filosófico, no YouTube, o sociólogo Nelson de Barros continua essa reflexão sobre como a medicina tradicional chinesa busca conhecer e entender o indivíduo para além da doença. Acesse o site do Café. Se eu puder cuidar sem medicar. Se eu tiver uma forma de cuidar que não seja com medicamento eu reduzo intoxicação, eu reduzo o efeito secundário. Tá certo? Então, as ações de cuidado, de muitas práticas não biomédicas, elas são ações não medicamentosas. E isso é importante de ser incorporado no modelo biomédico. Bom.